pessoal, Paulo Costa aqui do Carro e Técnica Treinamentos Automotivos, mais uma vez para trazer para vocês um caso agora de uma Amarok, ok? Então, o histórico desse veículo era que o veículo tinha sido feito o motor, certo? E vinha andando normalmente e parou de funcionar, certo? E a informação era que, esse motor estava em perfeitas condições, né, com relação à parte mecânica, ok? Então, quando nós chegamos, fomos, logicamente, entrar com o scanner, né? Acessar a memória de avarias dos sistemas, fizemos uma varredura com o FCAR e decidimos realmente começar o nosso trabalho pelo módulo do motor. No momento da partida, o scanner captou a informação dada pelo módulo de, entre outras falhas, que existia uma falha de correlação entre o sensor de fase e o sensor de rotação. Ok? E além de outras duas falhas ligadas à balança do cilindro, né, do cilindro 1, e uma falha dizendo que o módulo estava desabilitado. Então nós rastreamos os dados do motor, né, e as informações, os parâmetros, né, e não ficamos, convencidos, né, além também do imobilizador, de outros módulos que estão envolvidos no sistema de imobilização do veículo, né, ou do sistema imobilizador, então ficamos convencidos com essa informação do módulo desabilitado. Okay? Eu vou soltar o vídeo aqui para que vocês possam dar uma checada no passo a passo e depois a gente volta para fazer mais comentários. Nós estamos aqui com a Amarok, okay, que não entra em funcionamento, tá certo? Então nós estamos aqui para dar esse diagnóstico. E nós vamos dar partida no motor, certo? Nós já identificamos aqui. Então vou mostrar para vocês aqui a nossa primeira avaliação, que é via scanner, ok? Então vamos ver aqui, vou dar partida no motor. Então o motor não entra em funcionamento, vou dar mais uma partida. Então vamos consultar agora a memória de avarias, unidade de controle do motor. Então vou ler código de falhas. Então nós temos aí o código P0263, 00 a gente desconsidera, né? Então, contribuição do cilindro, né, balanço. Nós temos um código relacionado ao módulo de comando do motor desabilitado. Então nós temos o código P0016. Então esse código está nos mostrando que existe uma falta de relação entre o eixo comando, né, e o virabrequim, ok? Então nós vamos conferir aqui com o Mixig, meu sincronismo virtual, para poder confirmar isso. Então o que ocorre com esse carro? Se não houver, certo, perfeito sincronismo, não há controle dos injetores, não há comando para os injetores, ok? Então nós temos pressão de bomba, mas nós não vamos ter controle dos injetores, logicamente o motor não entra em funcionamento. Bom, no processo de diagnóstico nós estamos investigando ainda o sistema de injeção eletrônica, né? Porque o que que ocorre? Esse veículo, quando ele tem problema de sincronismo, quando está fora de fase o motor, certo? Ele não manda o comando, né, para os injetores, ok? Então ele só vai mandar comando para os injetores se tiver o sincronismo perfeito, a fasagem do motor estiver perfeita. Então, no processo a gente investigando, nós verificamos que não estava vindo pulso nos injetores, né? Então nós fomos ver se estava vindo pressão, né, na linha de alta, se estava existindo pressão na linha de alta, melhor dizendo, né? Porque é o outro pré-requisito também para que o módulo mande o controle para os injetores, para que os injetores possam abrir e injetar o combustível. Então primeiro tem que ter pressão de combustível. Então veja que nessa avaliação através do FK, né, onde nós selecionamos o parâmetro de pressão da linha de alta e vamos ver aí qual foi a pressão que ele nos mostrou, o scanner nos mostrou, né? Então vamos fazer uma avaliação aqui, ver se tem pressão na linha de alta, quanto é que está essa pressão. Então vamos em dados ao vivo, aqui vai ser no grupo 2, fluxo de dados. Então pressão de combustível. Nesse momento aqui, a pressão de combustível está com 620 kPa, né? Uma pequena variação ali, em torno de 600 kPa. Então, em gráficos aqui, então no momento da partida, deve chegar na faixa de 250 bar de pressão.
nós tivemos um pico aí de 30.070, que é equivalente a 300 bar de pressão. Ok, então com relação à pressão na linha de alta, nós temos uma boa pressão na linha de alta. Nós vimos que a pressão na hora, no momento da partida, que é uma pressão que deve gerar em torno de 200 a 300 bar de pressão, então nós tínhamos a pressão adequada, então não era o problema relacionado à linha de pressão de combustível, nem de baixa nem de alta pressão. Porque se a pressão de combustível está baixa na de alta, né, se eu tenho uma pressão baixa ou não tenho pressão nenhuma na linha de alta pressão, eu tenho que fazer o diagnóstico da linha de baixa pressão. Né? Mas no caso aqui nós tínhamos pressão suficiente, né, para o módulo dar o comando, né, nos injetores. Então esse pré-requisito estava ok. E aí foi como nós, quando nós fomos verificar o sincronismo do motor para poder fazer, né, essa, para poder constatar, melhor dizendo, se tinha realmente um sincronismo perfeito. Né? Porque como nós sabemos que se o sincronismo estivesse regular, não vinha também comando para os injetores, então esse foi o segundo passo, foi quando nós encontramos o sincronismo totalmente fora. Então vamos ver aqui o sincronismo que nós achamos. Então aqui na plataforma do Dr. Eli nos indica o seguinte. Então após o dente maior, né, que passa abaixo aqui da falha de referência de dois dentes, então entre o sétimo e o oitavo dente. Né, ele conta aqui com os de cima. Né? Então em alguns casos a contagem é por baixo, né, depende do modelo do sensor de rotação do CKP, tá certo? Mas esse aqui é o módulo, ele manda um sinal positivo, certo? Uma tensão de referência positiva para o sensor, e o sensor faz a modulação. Então a contagem é por baixo, mas dependendo da referência que a gente pegue, certo? Não vai dar diferença, certo? Então a referência aqui está pelos sinais de cima, pelos dentes de cima, então nós temos entre o sétimo e oitavo dente é para dar, né, exatamente com o flanco de descida do dente maior. Logo na sequência nós temos um dente menor, né, se nós estivermos contando logicamente pela parte de cima aqui do sensor de fase, né, nós temos o sensor de rotação e o sensor de fase, certo? Então no flanco de descida, né, nós temos, né, exatamente ele tem que sincronizar com o sétimo e oitavo dente. Né? Então vamos conferir, foi isso que nós fomos conferir, né? Então, quando nós conferimos, veja o que nós encontramos através do Mixig. Bom, então vamos conferir aqui. Nós temos aquilo que nós mostramos no diagrama do Dr. Ian, né? O oscilograma. Então, a referência é essa daqui. Então, nós diminuímos mais o tempo, nós estávamos com 50 milissegundos no momento da partida. Então, para verificar melhor, nós diminuímos para 10 milissegundos o tempo, certo? Então, veja aqui, a referência do nosso flanco é esse aqui, certo? Então, nós temos aqui, contando a partir desse, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Era para dar entre o sétimo e o oitavo, estava dando no décimo dente, contando aqui por cima. Então, bom, nós sabemos que uma diferença de um dente, né, dificilmente é sincronismo, pode ser uma folga de da engrenagem, né, alguma coisa do tipo. É, mas aqui a diferença está dando quase três dentes. É uma diferença significativa, como foi confirmado depois. Na sequência, depois que foi constatado que realmente estava fora de ponto, depois de sincronizado, o motor entrou em funcionamento. Ok, então o que a gente quis passar aqui nesse estudo de caso é com relação ao sintoma do veículo, né? O histórico do veículo, teoricamente, estaria sincronizado, né? E o sintoma, o veículo não tem pulso nos injetores, não entra em funcionamento, né? E a causa seria a falta de pulso nos injetores. O que pode causar a falta de pulso nos injetores em veículos na linha diesel e também em sistemas veículos com injeção direta? Né, que pode acontecer também. É a falta de pressão na linha de alta, né, que pode ser um problema na linha de alta ou pode ser um problema na linha de baixa. Né, por isso que nós fizemos o teste com o scanner, né, através do scanner nós verificamos se existia pressão na linha de alta. Então pelo menos esse pré-requisito já estava ok. Então tem pressão na linha de alta, não era um problema de pressão. Né? E quando nós constatamos através do Mixig que existia realmente uma falha de sincronismo, e esse é um outro pré-requisito para que o módulo mande o pulso para os injetores, aí foi que nós realmente fechamos o diagnóstico. Ok, pessoal, então é isso aí.
Tá certo? Então essa avaliação, nós sempre começamos a grande maioria dos problemas. O correto é você começar com o scanner, que ele já te dá um norte do problema, e depois você vai conferir com literatura técnica de qualidade, né, com outro equipamento, como no caso aqui o osciloscópio foi essencial para chegar a um diagnóstico rápido. Tá certo? Espero que esse vídeo tenha contribuído aí para que você sirva de experiência em outros seus diagnósticos, ok? E um forte abraço, sucesso a todos!